Só fazer uma correção. Eu só quero fazer uma correção na minha fala. Quando eu falei do Moraes, eu disse a palavra destruir a sua vida. E isso de maneira nenhuma. A gente não está aqui para destruir vidas, e sim as ações erradas que ele tem tomado. Então eu quero retirar minha palavra quando eu disse destruir vida e colocar a palavra certa. Nós iremos acabar com a injustiça que Alexandre de Moraes está falando. Eu estou falando, Maria do Rosário, não é você. Use o microfone. Deputado Coronel Assis.